comendo, papai deu. Papai deu um pedacinho pra mim. Nossa, que delícia, mamãe. Delicinha. Gostoso. Cadê? Quer mais ainda? Meu Deus do céu. Tá com fome? É, menino? Depois não vai falar isso se você atrasar um pouquinho, não. Não terminei aquele relatório que você me pediu ainda. Tá vendo aqui? O relatório pode esperar um pouco. Vai, pai, dá. Se o sócio majoritário tá dizendo isso... Botado, pai. Baixa um pouquinho. Aproveita que o teu Quero mais. Você aprecia a vista que tá no espetáculo. Tadinho, dá pra ele. Ai, ai. Delícia. Não falei isso não.